Allô? Faixa marrom, masculino e master, última chamada, Ricardo Lima, Barbosa, pesagem, última chamada, Fábio Pudo, companhia, última chamada, Saulo Alves Lima, center fight, última chamada, Cristiano Monteiro, Equipe Serafim, última chamada. Luiz Gonçalves, Conditim, última chamada. Alessandro Teixeira, Novo Leão, última chamada. Rafael Pinheiro, Sá Santos, última chamada. Douglas Salvo, Conditim, última chamada. Abu Bakr, checkmate, última chamada. Chamador para o terminal da área 1, passa para outra área aí que você acha da nossa área.